Irmãos e irmãs, aqui presentes no Santuário de Nossa Senhora Aparecida, e os que nos acompanham através do rádio, da TV e da internet. A vida da Igreja, em todos os níveis da Igreja Universal, está sendo marcada pelo Sínodo da Sinodalidade de 2021 a 2024. É uma alegria participar deste processo sinodal como uma forma de partilhar da esperança do Papa Francisco de ver todo o povo de Deus envolvido nas etapas de escuta e também empenhado em abraçar a sinodalidade não como um evento passageiro, mas como uma forma de ser igreja. A sinodalidade é um sinal profético a um mundo sem esperança de que é possível caminhar juntos e superar juntos os desafios. A Eucaristia, sinal de unidade e vínculo de caridade, é o alimento que sustenta a nossa esperança e nos faz querer ser igreja, comunidade dos discípulos do Senhor. Nesta certeza, cantando, iniciemos a nossa celebração. Cristo venceu, aleluia, ressuscitou, aleluia. O Pai lhe deu glória e poder, eis nosso canto, aleluia. Este é o dia em que o amor venceu, brilhante luz iluminou as trevas. Nós somos salvos para sempre. Cristo venceu, aleluia, ressuscitou, aleluia. O Pai lhe deu glória e poder, eis nosso canto, aleluia. Suave aurora veio anunciando que nova era foi inaugurada. Nós somos salvos para sempre. Cristo venceu, aleluia, ressuscitou, aleluia. O Pai lhe deu glória e poder, eis nosso canto, Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. O Deus da esperança que nos cumula de toda alegria e paz em nossa fé, pela ação do Espírito Santo, esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. No início desse novo dia, cantemos os louvores do Senhor com salmos das laudes. Vinde, Senhor, restituir a nossa vida, para que em vós se rejubile o vosso povo. Aleluia. Favorecestes, ó Senhor, a vossa terra. Libertastes os cativos de Jacó. Perdoastes os pecados ao vosso povo. Encobristes toda a falta cometida. Retirastes a ameaça que fizestes. Acalmastes o furor de vossa ira. Renovai-nos, nosso Deus e Salvador. Esquecei a vossa mágoa contra nós. Ficareis eternamente irritado, guardareis a vossa ira pelos séculos.
não vireis restituir a nossa vida, para que em vós se rejubile o vosso povo. Mostrai-nos, ó Senhor, vossa bondade, concedei-nos também vossa salvação. Quero ouvir o que o Senhor irá falar, é a paz que Ele vai anunciar. A paz para o seu povo e seus amigos, para os que voltam ao Senhor seu coração. Está perto a salvação dos que o temem, e a glória habitará em nossa terra. A verdade e o amor se encontrarão, a justiça e a paz se abraçarão. Da terra brotará a fidelidade, e a justiça olhará dos altos céus. O Senhor nos dará tudo o que é bom, e a nossa terra nos dará suas colheitas. A justiça andará na sua frente, e a salvação há de seguir os passos seus. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Vinde, Senhor, restituir a nossa vida, para que em vós se rejubile o vosso povo. Aleluia. Confiamos no Senhor e nos deu a sua paz. Aleluia. Nossa cidade invencível é Sião, sua muralha e sua trincheira é o Salvador. Abri as portas para que entre um povo justo, um povo reto que ficou sempre fiel. Seu coração está bem firme, guarda a paz. Guarda a paz, porque em vós tem confiança. Tende sempre confiança no Senhor, porque Ele é nossa eterna fortaleza. O caminho do homem justo é plano e reto, porque vós o preparais e aplainais. Foi trilhando este caminho de justiça, que em vós sempre esperamos, ó Senhor. Vossa lembrança e vosso nome, ó Senhor, são o desejo e a saudade de nossa alma. Durante a noite a minha alma vos deseja, e meu espírito vos busca desde a aurora. Quando os vossos julgamentos se cumprirem, aprenderão todos os homens a justiça. Ó Senhor e nosso Deus, dai-nos a paz, pois agiste sempre em tudo o que fizemos. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Confiamos no Senhor e nos deu a sua paz. Aleluia. A terra produziu sua colheita. Alegrem-se os povos. Aleluia. Que Deus nos dê a sua graça e sua bênção, e sua face resplandeça sobre nós. Que na terra se conheça o seu caminho, e a sua salvação por entre os povos. Que as nações vos glorifiquem, ó Senhor, que todas as nações vos glorifiquem. Exulte de alegria a terra inteira,
pois julgais o universo com justiça. Os povos governais com retidão e guiais em toda a terra as nações. Que as nações os glorifiquem, ó Senhor, que todas as nações os glorifiquem. A terra produziu sua colheita, o Senhor e nosso Deus nos abençoa. Que o Senhor e nosso Deus nos abençoe e o respeitem os confins de toda a terra. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. A terra produziu sua colheita, alegrem-se os povos, aleluia. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Oremos. Ó Deus, que abris as portas do reino do céu aos renascidos da água e do Espírito Santo, aumentai em vossos fiéis a graça que lhes destes, para que, purificados de todo pecado, não sejam privados de nenhuma promessa de vossa bondade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, Estevão disse ao povo, aos anciãos e aos doutores da lei: homens de cabeça dura, insensíveis e incircuncisos de coração e ouvido, vós sempre resististes ao Espírito Santo, e como vossos pais agiram, assim fazei vós. A qual dos profetas vossos pais não perseguiram? Eles mataram aqueles que anunciavam a vinda do justo, do qual agora vós vos tornastes traidores e assassinos. Vós recebestes a lei por meio dos anjos e não a observastes. Ao ouvir essas palavras, eles ficaram enfurecidos e rangeram os dentes contra Estevão. Estevão, cheio do Espírito Santo, olhou para o céu e viu a glória de Deus e Jesus de pé à direita de Deus, e disse: estou vendo o céu aberto e o Filho do Homem de pé à direita de Deus. Mas eles, dando grandes gritos e tapando os ouvidos, avançaram todos juntos contra Estevão. Arrastaram-no para fora da cidade e começaram a apedrejá-lo. As testemunhas deixaram suas vestes aos pés de um jovem chamado Saulo. Enquanto o apedrejavam, Estevão clamou, dizendo: Senhor Jesus, acolhe o meu espírito. Dobrando os joelhos,
gritou com voz forte: Senhor, não os condenes por este pecado. E ao dizer isto, morreu. Saulo era um dos que aprovavam a execução de Estevão. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Em vossas mãos, Senhor, entrego o meu espírito. Em vossas mãos, Senhor, entrego o meu espírito. Sede uma rocha protetora para mim. Seguro que me salve. Sim, sois vós a minha rocha e fortaleza. Por vossa honra, orientai-me, conduzi-me. Em vossas mãos, Senhor, eu entrego o meu espírito. Em vossas mãos, Senhor, entrego o meu espírito, porque vós me salvareis, ó Deus fiel. Quanto a mim e ao Senhor que me confio, vosso amor me faz saltar de alegria. E vossas mãos, Senhor, entrego o meu espírito. Mostrai serena vossa face ao vosso servo e salvai-me pela vossa compaixão. Na proteção de vossa face os defendeis, bem longe das intrigas dos mortais. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, a multidão perguntou a Jesus: Que sinal realizas para que possamos ver e crer em ti? Que obras fazes? Nossos pais comeram maná no deserto, como está na Escritura: Pão do céu deu-lhe a comer. Jesus respondeu: Em verdade vos digo,
Não foi Moisés quem vos deu o pão que veio do céu. É meu Pai que vos dá o verdadeiro pão do céu. Pois o pão de Deus é aquele que desce do céu e dá vida ao mundo. Então pediram: Senhor, dá-nos sempre deste pão. Jesus lhe disse: Eu sou o pão da vida. Quem vem a mim não terá mais fome, e quem crê em mim nunca mais terá sede. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meus irmãos e minhas irmãs, no sacerdócio batismal, aqui presentes neste Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, ou que nos acompanham pelos diferentes meios de comunicação. Queridos irmãos, no sacerdócio ministerial, aqui presentes, celebrando esta terceira semana da Páscoa, a cada dia escutaremos um trecho do capítulo 6 do Evangelho de São João, chamado este capítulo de Discurso do Pão da Vida. Depois de narrar o sinal da multiplicação dos pães e dos peixes e a ida dos discípulos e de Jesus para Cafarnaum, o evangelista registra as palavras do Senhor para as multidões que foram ao seu encontro. Elas pedem um sinal para ver e crer em Jesus, como se lembrassem dos pais alimentados pelo maná no deserto. Jesus as adverte afirmando: quem dá o verdadeiro pão do céu é o meu Pai. E afirma explicitamente: o pão de Deus é aquele que desce do céu e dá vida ao mundo. Que pão é este? Não é o próprio Jesus que desceu do céu para dar vida ao mundo? Emerge então o pedido das multidões, como outrora fizera a samaritana ao dizer a Jesus: Senhor, dá-me desta água. Agora as multidões pedem: Senhor, dá-nos sempre desse pão. A resposta de Jesus é direta: Eu sou o pão da vida. Quem vem a mim não terá mais fome, e quem crê em mim nunca mais terá sede. A cada Eucaristia, o Senhor se dá a nós no pão e no vinho eucarísticos, seu corpo e seu sangue. A cada Eucaristia somos associados ao mistério pascal, anunciando a morte do Senhor, proclamando a sua ressurreição e aguardando a sua vinda gloriosa. Nossa participação no mistério pascal pede de nós a intrepidez de Estevão, ao apresentar Jesus como o justo, outrora anunciado pelos profetas. Estevão anuncia Jesus vencedor da morte, anuncia Jesus ao povo, aos anciãos e aos doutores da lei, que rejeitaram e crucificaram a Jesus. Sabemos que Estevão foi escolhido pelos apóstolos para ser um dos responsáveis de servir às mesas no atendimento diário aos necessitados. Não obstante a missão recebida, Estevão,
homem cheio de fé e do Espírito Santo, não deixa de anunciar o nome e a obra de Jesus Cristo. E por isso é rejeitado e morto apedrejado. Como o Senhor na cruz, Estevão perdoa os seus assassinos e entrega seu espírito ao Senhor Jesus. É testemunha da fé. É o primeiro mártir de Jesus Cristo. Queridos irmãos bispos, em nossa ordenação episcopal, manifestamos o propósito de fidelidade ao anúncio do Evangelho. Recordemo-nos, foi-nos entregue o Evangeliário com a exortação ritual: recebe o Evangelho e anuncia a palavra de Deus com toda constância e desejo de ensinar. Repito, com toda constância e desejo de ensinar. Os trabalhos aos quais nos dedicamos nestes dias de assembleia, como bispos no Brasil, associam-se à missão que o Senhor e a Igreja nos confiaram. Pastores nas dioceses, para servir ao Senhor e ao seu Evangelho. Iluminados pela fé, as escutas, reflexões, decisões e encaminhamentos destes dias são um modo de continuar tanto o serviço das mesas quanto o anúncio do nome de Jesus Cristo. Aliás, tudo o que fazemos aqui e nas nossas dioceses é porque nós o encontramos, nós o amamos e nós o servimos. Nossa vida se sustenta nele, o pão descido do céu, o pão da vida, Jesus Cristo, pão partido para um mundo novo. Ao considerar a missão de evangelizar num Brasil cada vez mais urbano e plural, de propor insistentemente uma pastoral que valorize as pequenas comunidades, de optar decididamente pelos jovens e pelas periferias existenciais e geográficas, ao apresentar a missão como paradigmática e programática, ao buscar compreender a pertinência das pautas contemporâneas, entre as quais a inteligência artificial, ao acolher as indicações da Igreja para o jubileu do ano 2025, Peregrinos da Esperança, ao retomarmos as contribuições de nossas dioceses para o sínodo sobre a sinodalidade. Nesses e tantos outros temas destes dias, nada estamos fazendo diferente do que fizeram os apóstolos de Jesus. Isto é, eles consideraram os desafios de seu tempo e encontraram as respostas na escuta do Espírito para levar adiante o projeto do Reino de Deus. Em nossas dificuldades, irmãos e irmãs, dificuldades pequenas ou grandes, lembremos-nos de que nossa parcela de participação no mistério da Igreja é bem pequena, muito pequena, mas é resposta ao chamado de Deus. Ele quis contar conosco. O impressionante fato de que as vestes de Estevão foram depositadas aos pés do jovem Saulo, que aprovara a execução de Estevão, desperte em nós a compreensão de que a obra de Deus é infinitamente maior do que nossas fragilidades,
não nos é lícito, em nenhum momento, qualquer lampejo de vaidade. Tenhamos sempre presente, somos servos inúteis, fizemos o que devíamos fazer. A Senhora Aparecida nos inspire no serviço de seu amado Filho, pão da vida. Amém. Irmãos e irmãs, exultemos de alegria em Cristo nosso Senhor, que ressuscitado de entre os mortos, reconstituiu o templo do seu corpo, e lhe supliquemos. Ouvindo, Senhor, pela vossa ressurreição. Cristo, Salvador do mundo, que anunciastes às santas mulheres e aos apóstolos a alegria da ressurreição, fazei-nos testemunhas do vosso triunfo pascal. Ouvi-nos, Senhor, pela vossa ressurreição. Vós que prometestes a todos a ressurreição, que nos fará nascer para uma vida nova, tornai-nos fiéis mensageiros do vosso evangelho. Ouvi-nos, Senhor, pela vossa ressurreição. Vós que aparecendo aos apóstolos depois da ressurreição, lhes comunicastes o Espírito Santo, renovai-nos com os dons do Espírito Criador. Ouvi-nos, Senhor, pela vossa ressurreição. Vós, que prometestes permanecer com os vossos discípulos até o fim do mundo, ficai conosco hoje e sempre. Ouvi-nos, Senhor, pela vossa ressurreição. Vós, que chamastes irmãos ao ministério episcopal, derramai vossas bênçãos sobre Dom Antônio de Souza, bispo emérito de Assis, que celebra hoje seu jubileu de ouro episcopal, e também sobre Dom Leonardo Steiner, na celebração dos seus 19 anos de ordenação episcopal, rezemos. Ouvi-nos, Senhor, pela vossa ressurreição. Rezemos por todos os que celebram neste dia o dom da vida, em comunhão com seu Jerônimo, pai de Dom Edson Damian. Ele celebra hoje 102 anos de vida. Por ele e por todos os que celebram o aniversário natalício, rezemos. Ouvi-nos, Senhor, pela vossa ressurreição. Tudo isso pedimos a vós, ó Cristo, que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. Cristo está vivo, aleluia, Ele está entre nós, aleluia, bendito seu nome na terra e no céu, aleluia, aleluia. É nossa alegria, aleluia, é nossa esperança, aleluia. Oh, God.
Orai, irmãos e irmãs, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Aceitai, Senhor, os dons da vossa Igreja em festa e concedei o fruto da eterna alegria a quem destes motivo de tão grande júbilo. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo. É nosso dever e salvação proclamar vossa glória, ó Pai, em todo o tempo, mas com maior júbilo louvar-vos neste tempo, porque Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Pela oblação do seu corpo na cruz, levou à plenitude os sacrifícios antigos e, entregando-se a vós para nossa salvação, revelou-se ao mesmo tempo sacerdote, altar e cordeiro. Por isso, transbordando de alegria pascal, exulta a criação por toda a terra. Também as virtudes celestes e as potestades angélicas proclamam um hino à vossa glória, cantando a uma só voz. Santo, santo, santo. Na verdade, vós sois santo, ó Deus do universo, e tudo o que criastes proclama o vosso louvor, porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo, dais vida e santidade a todas as coisas, e não cessais de reunir para vós um povo que vos ofereça em toda parte, do nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Por isso, ó Pai, nós vos suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue de vosso Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, que nos mandou celebrar estes mistérios. Enviai o vosso Espírito Santo. Na noite em que ia ser entregue, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, pronunciou a bênção de ação de graças e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé e do amor. Todas as vezes que comemos deste pão,
bebemos este cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte, enquanto esperamos vossa vinda. Celebrando agora, ó Pai, o memorial da paixão redentora do vosso Filho, da sua gloriosa ressurreição e ascensão ao céu, e enquanto esperamos sua nova vinda, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício vivo e santo. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade a oblação da vossa Igreja e reconhecei nela o sacrifício que nos reconciliou convosco. Concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, repletos do Espírito Santo, nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. O Espírito nos una num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Santíssima Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os vossos santos apóstolos e gloriosos mártires, e todos os santos que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. Fazei de nós uma perfeita oferenda. Suplicamos, Senhor, que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa Igreja que caminha neste mundo, com o vosso servo o Papa Francisco, meu irmão no Episcopado Orlando, bispo desta Igreja, com os bispos do mundo inteiro, os presbíteros e diáconos, os outros ministros e o povo por vós redimido. Atendei propício às preces desta família que reunistes em vossa presença. Reconduzi a vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Bondade no vosso reino, os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida e todos os que morreram na vossa amizade. Unidos a eles, esperamos também nós saciar-nos eternamente da vossa glória. Por Cristo, Senhor nosso, por Ele dais ao mundo toda a graça, todo o bem e toda a graça. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória por todos os séculos dos séculos. Guiados pelo Espírito Santo que ora em nós e por nós, elevemos as mãos ao Pai e rezemos juntos a oração que o próprio Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai,
e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, retirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, retirais o pecado do mundo, tende piedade. Tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu sou o pão vivo que desceu do céu. Se alguém come deste pão, viverá eternamente. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Fome, em crer em mim, nunca jamais.
eles comeram e beberam à vontade. O Senhor satisfizeram seus desejos. Ouvindo isso, eles pecaram novamente. Não deram fé às maravilhas do Senhor. Eu sou o pão da vida, aquele que vem a mim nunca mais há de ter fome. Quem crê em mim nunca jamais há de ter sede. Mas o Senhor sempre benigno e compassivo, quantas vezes dominou a sua ira, recordava-lhes que eles eram carne, sopro que passa e que jamais torna a voltar. Eu sou o pão da vida, aquele que vem a mim nunca mais há de ter fome. Deus ordenou então as nuvens lá nos céus, e as comportas das alturas fez abrir. Fez chover lhes o maná e alimentou-os, e lhes deu para comer o pão do céu. Eu sou o pão da vida, aquele que vem a mim nunca mais há de ter fome. Quem crê em mim nunca jamais há de ter sede. O homem se nutriu do pão dos anjos e mandou-lhes alimento em abundância. Fez soprar o vento leste pelos céus e fez vir o seu poder o vento sul. Eu sou o pão da vida, aquele que vem a mim nunca mais há de ter fome. Quem crê em mim nunca jamais sede. Eles comeram e beberam à vontade, o Senhor satisfizeram seus desejos. Com tudo isso eles pecaram novamente, não deram fé às maravilhas do Senhor. Eu sou o pão da vida, aquele que vem a mim nunca mais há de ter fome. Quem crê em mim nunca jamais há de ter sede. Não foi Moisés, mas o meu Pai é quem vos dá o verdadeiro pão dos céus, diz o Senhor. Aleluia. Bendito seja o Senhor Deus de Israel, que a seu povo visitou e libertou, e fez surgir um poderoso Salvador na casa de Davi, seu servidor. Como falara pela boca de seus santos os profetas desde os tempos mais antigos, para salvar-nos do poder dos inimigos e da mão de todos quantos nos odeiam. A
assim mostrou misericórdia a nossos pais, recordando a sua santa aliança. E o juramento a Abraão, nosso pai, de concedermos que libertos do inimigo, a ele nós sirvamos sem temor, em santidade e justiça diante dele, enquanto perdurarem nossos dias. Serás profeta do Altíssimo, ó menino, pois irás andando à frente do Senhor para aplainar e preparar os seus caminhos, anunciando a seu povo a salvação e está na remissão de seus pecados. Pela bondade e compaixão de nosso Deus, que sobre vós para brilhar o sol nascente, para iluminar a quantos jazem entre as trevas e na sombra da morte estão sentados, e para dirigir os nossos passos, guiando-nos no caminho da paz. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Não foi Moisés, mas o meu Pai é quem vos dá o verdadeiro pão dos céus, diz o Senhor. Aleluia. Oremos. Senhor, olhai com bondade o vosso povo e fazei chegar à incorruptível ressurreição da carne aqueles que renovastes pelos sacramentos da vida eterna. Por Cristo nosso Senhor. Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número dos vossos filhos e filhas, acolhei-me debaixo da vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora da minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minhas fraquezas, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida, dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa
Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Deus, que pela ressurreição do seu Filho único, vos deu a graça da redenção e vos tornou seus filhos, vos conceda a alegria de sua bênção. Amém. Deus, que pela redenção de Cristo, vos concedeu o dom da verdadeira liberdade, por sua misericórdia vos torne participantes da herança eterna. Amém. E vivendo agora retamente, possais no céu unir-vos a Deus, para o qual, pela fé, já ressuscitastes no batismo. Amém. E a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre vós e permaneça para sempre. Amém. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Chama viva da minha esperança, este canto suba para ti, Senhor eterno de infinita vida. No caminho eu confio em ti. Chama viva da minha esperança, este canto.